É o que? É um gado isso? Ah, é um branco. O próprio pescador está pegando os peixes, enterrando, entendeu? Acho que não está tendo consciência, porque eu acho que estão sendo, acho não, tenho certeza que estão sendo pagos, entendeu? E a gente vai subir o rio aí para poder estar resgatando esses peixes que estão mortos, enterrados aí, para trazer, para mostrar à população, entendeu? Porque eu, por mim, eu estou se revoltado com isso, entendeu? Porque o meu sustento está sendo enterrado. Mas até os coelhos estão morrendo. Aqui, ó. É, Luiz? Até os... Eu tô buscando a Deus aí, pedindo a Deus aí, para Deus dar uma solução. Eu tenho que esperar só de Deus mesmo. Mas aí tem, a gente vai fazer com esse peixe que a gente vão estão buscando e que o pescador, o próprio pescador está enterrando, a gente vai buscar uma solução para isso. Segundo ele, só começou, a câmera está